Seja bem-vindo aos Campeonatos Nacionais de Cross disputados este ano em Lisboa, no Parque da Bela Vista, muito conhecido nomeadamente pela realização aqui do Rock in Rio, e num percurso que vai ser palco dos próximos Campeonatos da Europa a terem lugar, como é habitual, em dezembro. Início de prova para as juvenis do lado feminino, uma prova com 4 km de extensão. Tinha uma grande favorita na figura de Beatriz Rios, atleta do Clube de Barcelos Amigos da Montanha. Boa participação, como sempre, no que respeita a campeonatos de cross. Gente de todo o país, praticamente, com forte enfoque nos pequenos e grandes clubes do norte de Portugal, mas também muita gente da região de Lisboa, e inclusive do Alentejo e do Algarve. Beatriz Rios, a atleta do Amigos da Montanha, dominou a prova praticamente desde o início. Ela tem estado muito em destaque este inverno. Aqui vinha na perseguição Ana Silva, do Maia Atlético Clube, e Tatiana Moura, do Núcleo de Oeiras. Portanto, como vemos, também atletas aqui da região de Lisboa, Lisboa-Oeiras neste caso. Grupo definido na perseguição, mas Beatriz Rios com muita vantagem. Ela que se sagrou campeã nacional de juvenis em pista coberta este ano na prova dos 3 mil metros, foi segunda nos 1500 metros. E mesmo nas júniores, em termos de pista coberta, Beatriz conseguiu o vice-campeonato, tanto nos 1500 como nos 3 mil metros. Aqui a aproximar-se da finalização da competição, a atleta norte-tenha, com uma vantagem muito clara sobre toda a gente. Mais atrás vinham Isabela Coleman, do Benfica, Camila Gomes, do Sporting, Sara Cruz, também do Sporting, Vânia Pinhal, do Associação Desportiva e Recreativa da Palhaça, e Ana Marinho, do mesmo clube. Luta aqui interessante para as posições imediatas. Tudo ainda por definir, mas na frente nada a fazer face à superioridade de Beatriz Rios. Em termos coletivos, as condições da prova iam dando uma prevalência ao Sporting Clube Portugal. Sporting Clube Portugal, que com as suas 4 atletas que contavam para a classificação, acabou por somar 38 pontos e venceu. Melhor atleta do Sporting a ficar no 5º lugar, Camila Gomes. Depois a 6ª, Sara Cruz, no mesmo clube. 10ª classificada, Matilde Reis. E a 17ª, Carla Rodrigues. Fecharam, portanto, o Sporting nos 38 pontos. Enquanto o Benfica ficava na segunda posição com 54 pontos e o Maia era terceiro com 56 pontos. Muito apertada a disputa do segundo lugar, nada apertada a vitória de Beatriz Rios, finalizando com 16 minutos e 8 segundos e uma vantagem muitíssimo grande de 35 segundos sobre a sua imediata Ana Silva, do Maia Atlético Clube. Eu, no fundo, sabia que era possível fazer uma prova tão boa e pronto, foi o culminar de tudo estar certo neste dia, de não ter azar nenhum. E consegui fazer o que tanto ambicionava. Os objetivos são melhorar todos os recordes pessoais, sem dúvida, quem sabe tentar internacionalizações. Pódio desta prova feminina ao centro, Beatriz Rios, depois Ana Silva e Tatiana Moura. Parabéns! Passamos agora para a prova de juvenis para o lado masculino. Prova com 5 km de extensão nesta belíssima manhã, condições ótimas para a corrida de média e longa distância, neste Parque da Bela Vista cheio de sol e cheio de espaço, o que é muito importante também para termos aqui o cross ao melhor nível, augurando-se de facto um grande certame, aquele que Portugal, e na região de Lisboa em particular, vai poder acolher com os europeus de final de ano, sempre uma prova onde Portugal tem expectativas e onde espera fazer melhor do que nos últimos anos. Nesta prova masculina havia bastante equilíbrio previsível, frente da prova marcada aqui por Ruben Pires, da União Desportiva da Várzea, um dos melhores, se não o melhor clube português no que respeita à formação de jovens fundistas. De facto, um alfóbrego de campeões e que deu muitos ao atletismo português que depois militaram em clubes maiores e com maior visibilidade, nomeadamente o caso de Rui Pinto, que estaria aqui na prova dos séniores, data do Benfica, um dos grandes favoritos para a prova sénior. Fábio Simões, do Recreio Desportivo de Águeda, vinha também neste grupo da frente, juntamente com o Rui Oliveira, da Escola de Atletismo da Rosa Oliveira, a antiga grande atleta do Sporting Clube de Braga, Duarte Santos, do Sporting de Portugal, Manuel Damião, da Associação de Câmara, a ficarem aqui nesta disputa, lote da frente a passar para 4. Entretanto, em termos coletivos, a prova ia também tendo um desenvolvimento bastante claro, o Benfica aqui fortíssimo, o melhor atleta benfiquista foi 6º, não ficou demasiado para cima em relação à classificação final, David Garcia, 6ª posição, mas depois o Benfica teve o 10º em Alexandre Batista, Tiago Costa foi 16º,
e o último atleta do Benfica acabou na 20ª posição, João Pereira. Consequentemente, os encarnados de Lisboa tiveram 52 pontos e uma vantagem bastante vincada sobre a União Desportiva da Várzea, que somou 82 pontos, ficando o núcleo de Oeiras a fechar o pódio com 137 pontos. Aqui na disputa individual foi mesmo um jovem da União da Várzea que conseguiu escapar. Relembramos que estamos aqui com atletas das faixas etárias de 16 e 17 anos, portanto sub-18, juvenis, na designação comum. Rubén Pires conseguiu adiantar-se a toda a concorrência para vir a finalizar com um claro destaque também, apesar de não tão grande como aconteceu anteriormente na parte feminina. Rubén Pires em excelente plano, aqui preparado para entrar no funil final para fechar a sua vitória com 17 minutos e 14 segundos. Fábio Simões, atleta do Recreio Desportivo de Águeda, 11º ano passado nos juvenis, acabou na 2ª posição com 17 minutos e 24 segundos, portanto a 9 segundos da frente, enquanto Rui Oliveira, da Escola de Atletismo Rosa Oliveira, também 8º o ano passado em Monforte, fechava no 3º lugar com 17 minutos e 32 segundos, a 18 segundos da frente. É um orgulho ser campeão nacional, corta-mato, foi um orgulho. Pódio masculino para os juvenis, Rubén Pires ao centro, Fábio Simões e Rui Oliveira. Seguiu-se a prova de juniores para o lado feminino, com duas atletas do mais alto nível que temos tido em Portugal nesta faixa etária para os últimos anos. De facto, favoritismo repartido, de certa maneira, entre Mariana Machado, crónica campeã nos escalões jovens e uma atleta de verdadeira classe mundial, e Lia Lemos. Mariana Machado do Sporting de Braga, já no comando, filha de Albertina Machado, uma antiga grande fundista portuguesa e talvez a maior esperança do meio-fundo português de há muito tempo a esta parte. Mas Lia Lemos também, logo a dar a luta e a vir aqui para a frente, a atleta do Maia Atlético Clube. Lia, que esteve ano passado em grande plano nos campeonatos da Europa de Juvenis e foi a Olímpica da Juventude no final do ano em Buenos Aires, fazendo grandes marcas na prova de 2.000 metros de obstáculos. Segunda juvenil no ano passado, Lia Lemos estava aqui para tentar a vitória nesta competição, mas tinha em Mariana Machado uma grande rival. Mariana, que já o ano passado tinha ganho o Campeonato Nacional nesta faixa etária e, portanto, continua a impor-se como uma das atletas altamente esperançosas, quarta nos Campeonatos Mundiais de Juniores nos 1500 metros, batendo inclusive algumas das atletas das formações intocáveis do Quénia e da Etiópia. Prova equilibrada nesta fase inicial, enquanto Mariana Machado não se destacou na frente. Aqui o momento em que ela se vai embora nesta competição de 6 km, ainda algo longe da meta, mas resultado antecipado com alguma lógica. Do lado da classificação coletiva, grande destaque para o Maia Atlético Clube, uma vitória numa formação com tradição que se saúda. Segundo lugar da Lia Lemos, já podemos adiantar, o 5º lugar depois para Mara Rezende, 6º lugar para Mariana Regalo e o lugar número 9 para Alice Oliveira, deram ao Maia a vitória com 22 pontos, adiante do Sporting Clube de Portugal, que somou mais 10 pontos e, no fundo, acabou por não estar muito longe das maiatas. Só duas equipas se classificaram, com aquele total obrigatório de 4 atletas, mas foi um embate muito interessante aquele que opôs o clube da região do Porto ao clube de Lisboa, como se sabe, Sporting Clube de Portugal. Mariana Machado não teve realmente rival na parte final da prova, acabaria por embalar para mais um título. 22 minutos e 26 segundos para a atleta do Sporting Braga, que bateu já os recordes nacionais de 1500 metros das juniores de Fernanda Ribeiro, tanto em pista coberta como ao ar livre. Ano passado a baixar inclusive dos 4 minutos e 14 ao ar livre nos 1500 metros. Vitória fechada com 22 minutos e 26 segundos. Diferença gigante, tornou-se na parte final um minuto exato sobre a Lia Lemos. Lia Lemos que, entretanto, tinha sido já este ano 5ª no Campeonato Nacional de Cross Curto, classificação absoluta, e 2ª nas juniores. Bárbara Neiva, outra atleta muito valorosa, terminou na 3ª posição. Sinto-me muito feliz, muito contente por alcançar o meu 4º título de campeão nacional corta-mato longo. É sempre importante para nós, é motivação e também é um título que acho que tem uma elevada importância. Pódio feminino, 3 grandes atletas, Mariana Machado ao centro, depois de verde, Bárbara Neiva, Lia Lemos de branco, atleta do Maia. Prova de juniores masculinos seguiu-se no programa, vamos subindo em termos de faixas etárias, aqui competição para os sub-20, nos rapazes, com 8 km de extensão, um favorito único, um atleta que vem ganhando tudo e mais alguma coisa dentro dos escalões jovens também, um pouco à imagem da Mariana Machado nas raparigas. Falamos daquele moço moreno e muito alto, Edson Barros, que veio do Oriental Peixão para o Benfica este ano, mas continua, claro, a treinar no Algarve. Aliás, ele é algarvio praticamente de nascimento, nasceu em Cabo Verde, mas veio para o Algarve muito novinho e, portanto, se não é um algarvio de nascimento, é mais um algarvio de total adopção.
atleta que esteve ano passado em grande plano, foi medalha de bronze nos obstáculos nos campeonatos da Europa de juvenis, esteve também nas Olimpíadas da Juventude, pulverizou os recordes nacionais dessa faixa etária. Ele já tinha mesmo experiência a nível dos Jogos Olímpicos para jovens. Edson Barros não tinha rival à altura, fez uma prova de total controle, não teve a vantagem de Mariana Machado, mas dominou praticamente como quis, numa competição ganha pelo Sporting Clube de Portugal em termos coletivos, segundo lugar de Miguel Moreira, o terceiro de Martim Monteiro, o sexto de Nuno Pereira e o sétimo de Ruben Amaral, numa atuação muito compacta dos Leões de Lisboa, 18 pontos, conseguiram dar 10 pontos de vantagem em relação ao Benfica, o Maia fechou o pódio com 113 pontos. Individualmente, entramos na parte final da prova com Edson Barros, juvenil, o ano passado ganhou os nacionais desse faixa etária em Monfort. Aqui não poderia deixar escapar o título dos juniores neste seu primeiro ano nesta faixa etária. Edson a avançar para terminar com 27 minutos e 51 segundos e a deixar a concorrência decidir tudo entre si. De facto, o Benfica e o Sporting estiveram muito próximos na luta coletiva, porque os encarnados de Lisboa também fizeram um resultado bastante compacto, só desempatando muito claramente pelo atleta número 4. Esse aí, da parte do Benfica, foi 18º, Ricardo Queiroz, e o Benfica teve um grande ato entre a posição número 5, que era a do terceiro atleta, fecharia na frente em relação ao Sporting se tivesse outro atleta logo a seguir. Portanto, o Sporting com posições 2, 3 e 6, Benfica 1, 4 e 5, o último atleta desempatava claramente a situação e o Sporting aí teve vantagem. A sétima posição de Ruben Amaral, decisiva, face àquela que teve Ricardo Queiroz. Na frente, Edson Barros tinha 12 segundos de vantagem sobre os seus rivais mais próximos. Tempo final de 27 minutos e 51 segundos para outra das maiores esperanças do atletismo português, treinado pelo famoso treinador da Ana Cabecinha, o Paulo Murta. Finalização adiante de Miguel Moreira, do Sporting, a 12 segundos, e depois Martim Monteiro, também do Sporting, a 15 segundos. A prova correu muito como eu esperava, foi muito tática, guardei para o final e no fim dei tudo o que tinha. Pódio masculino, um benfiquista, rodeado de dois sportinguistas, todos em boa companhia, diga-se passagem, Edson Barros adiante de Miguel Moreira e Martim Monteiro. Era chegado o momento de uma das provas mais aguardadas, logicamente, a competição para os séniores masculinos. Muitos atletas à partida e esta belíssima imagem de afunilamento dos atletas depois do largo espectro de partida. Luta previsível em termos de clubes a não existir, já que o Benfica tinha uma aposta única na presença de Rui Pinto para tentar o título individual que já conseguiu no passado, enquanto o Sporting tinha claramente os números a seu favor nesta prova, que teve no momento inicial Luciano Pimentel a marcar o ritmo. Luciano Pimentel, que de facto tem sido um atleta impressionante ao longo dos nacionais de cross, nascido em abril de 1977, um veterano com uma longa folha de serviço e já em algumas ocasiões segundo nos nacionais de cross longo. Segundo nos nacionais de cross longo, que era o que se estava aqui a ver em 2015 e em 2017, Luís Pimentel, que fazia à frente a prova com Rui Teixeira. Rui Teixeira tem sido um homem especializado no cross fortemente, de resto faz provas muito bem escolhidas, algumas meias maratonas, sobretudo a nível nacional. Tinha sido o grande vencedor do ano passado, um pouco as pensas de Rui Pinto, e aqui viria a passar-se um facto realmente interessante. Rui Pinto, na base de uma muito boa forma alicerçada nas provas de fim de ano, foi comandando a prova, depois Rui Teixeira tomou a iniciativa. O ano passado em Monforte, Rui Pinto andou muito tempo isolado na frente, com forte ventania acabaria por pagar isso, e Rui Teixeira foi pela primeira vez campeão nacional de cross longo, também depois de uma longuíssima folha de serviço e de outros lugares de pódio, um segundo em 2012, terceiro em 2016, quarto em 2015. Na verdade, ganhou nessa altura e desta vez o Rui Pinto acabaria por desistir. Vindo de uma grande marca, como há muito tempo não se fazia em Portugal, na meia-maratona de Barcelona, Rui Pinto abandonou a prova, ficou Rui Teixeira sozinho na frente e aqui estava criada a situação de poder caminhar para o bis, para dois títulos nacionais de cross longos seguidos. Rui Teixeira, um veterano que se estreou sobretudo ao mais alto nível no ano de 2007, também já tinha sido segundo nos nacionais de cross curto e terceiro, nessa vertente mais curta da corrida campestre. Nascido em março de 1982, caminhava realmente para o título e o Sporting não tinha mesmo luta nenhuma no que respeita à classificação coletiva. Isto ficou muito fácil para o José Alvalade, primeiro e segundo lugares assegurados desde longe, com o Luciano Pimentel a guardar a segunda posição, e depois Miguel Marques teve também de muito longe a sua melhor presença em nacionais de cross. O Sportingista, que tinha sido 14º tanto em 2017 como em 2018, acabou em terceiro lugar. O Sporting fechou com a 5ª posição
de António Silva. Só de para meio ficou Nuno Costa do Maia Atlético Clube no quarto lugar. Assim, os de Lisboa somaram 11 pontos, grande vitória coletiva, tal como foi grande vitória da Rui Teixeira. O título deu-me motivação para treinar mais forte, não podia treinar da mesma forma, tinha que treinar mais para chegar aqui e fazer uma grande prova e discutir o título, e foi o que aconteceu. Pódio masculino, todo pintado de verde e branco, neste caso com um fato de treino mais negro, Rui Teixeira, segundo título consecutivo no cross longo. Pouco depois tínhamos aqui a prova para as séniores, lado feminino, distância de 8 km contra 10 km para os homens. Também aqui um embate curioso, uma benfiquista praticamente só contra uma equipa do Sporting que inclui quase a totalidade da seleção nacional pelos tempos que correm. Ana Dulce Félix, depois de ter sido mãe, a regressar a um tipo de prova em que foi uma atleta totalmente dominante em Portugal, partia para esta competição como uma candidata, não uma favorita total, mas Dulce Félix tem reagido muito bem a este período de regresso à competição. Tinha, no entanto, forte oposição. Sporting aqui com excelentes atletas na frente da prova, Carla Salomé Rocha, Sara Moreira, Sara Catarina Ribeiro e Dulce Félix aqui na perseguição. A equipa de Alvalade, no entanto, tinha mesmo os números suficientes para não haver problemas. O Benfica contava fundamentalmente com Dulce Félix e também com Maneide Dias, que se vem mostrando uma atleta muito interessante nas distâncias mais longas e também no cross. No entanto, Dulce Félix não perdeu a oportunidade de escapar rapidamente para um sétimo título nacional de cross longo, que a coloca apenas atrás de Rosa Mota, que tem 8 títulos. Uma cena de sucesso verdadeiramente extraordinária de Ana Dulce, que aqui embalava para uma vantagem clara, após um regresso pontuado também pela ida à maratona e um registro em Valência sensacional, muito perto do seu recorde pessoal, o que demonstra que Ana Dulce Félix para este ano tem realmente aspirações em relação aos campeonatos mundiais. Vamos ver em que prova, talvez 10 mil metros ainda, ou uma maratona mais difícil. No entanto, mostra-se perfeitamente capaz de encetar uma segunda fase adiantada na carreira, em plena condição, para se cotar como uma das melhores atletas da Europa. Ela que foi campeã da Europa nos 10 mil metros, no ano de 2012, e foi por duas vezes medalha de prata nos europeus de cross e por duas vezes medalha de bronze. Portanto, temos aqui uma atleta fortíssima em todas as vertentes. Regresso a nível de competição mais paulatino, na Corrida dos Combatentes em Lisboa, a 23 de setembro. Depois, essa tal Maratona de Valência, em dezembro, já a dar-lhe a marca de 2 horas 25-24, confirmava uma Dulce Félix em grande condição. Vitória na São Silvestre de Lisboa, outra das provas populares em que ela esteve em grande nível. E aqui, o desembocar no sétimo título nacional de cross, de maneira inevitável. Ser campeã nacional, para mim, é um orgulho grande. E sei que estava bem, sei que estava confiante para lutar por este título. Sei que as minhas adversárias também estavam super preparadas para essa competição, e aqui foi um bocado o jogo da concentração, da paciência, porque o percurso realmente é muito duro e exige muito de nós, e precisamos muita força para este cross. Pódio desta prova feminina, Dulce Félix em primeiro lugar, Catarina Ribeiro segunda a 5 segundos, Carla Salomé Rocha terceira a 11 segundos. Com tudo isto, o Sporting foi fácil vencedor coletivo, somando 15 pontos contra 43 do Recreio Desportivo de Águeda e 82 do Sporting de Braga. Estava assim terminada uma grande festa do atletismo, com muitos participantes, muitos atletas. Tivemos aqui uma grande quantidade de atletas, tivemos os nossos campeões a ganharem aqui as suas provas conforme era expectável, mas sobretudo uma grande quantidade de atletas. Depois, outros aspectos que devemos aqui realçar, o local onde a prova se realizou, um local de excelência. Estava assim terminada uma grande festa do atletismo, muitos participantes e atletas de enorme qualidade em todos os escalões etários mostram que, apesar das dificuldades, o meio fundo e a corrida de média e longa distância continuam bem vivos em Portugal.